E aí galera, aqui quem vos fala é John Chaves. Vídeo de hoje: como baixar e instalar a máquina virtual VMware. Lembrando pessoal que um antigo método você entrava em contato com o vendedor através do e-mail, porém, como era um processo um pouco mais lento e pensando na comodidade e praticidade de vocês, vou estar deixando aí na descrição do vídeo o contato do vendedor através do WhatsApp. Você vai entrar em contato com o vendedor através do WhatsApp, mandar o comprovante do Pix e após isso você vai receber todos os links para fazer a instalação da máquina virtual. O processo de instalação continua o mesmo e eu vou estar deixando aí a continuação do vídeo como é que vai ser feita a instalação da máquina virtual. Qualquer dúvida, pessoal, é só entrar em contato com o vendedor ou comigo aqui no YouTube. Valeu, pessoal, fiquem com o vídeo. Receber do vendedor, clica na primeira opção Software, abaixo de Software, depois clica em Download, após isso clicar em Fazer Download e assim você vai estar baixando o primeiro arquivo, que é a máquina virtual, o software que vai rodar o arquivo. Agora vocês vão baixar o arquivo completo, que é a primeira parte, clica também no primeiro link que aparece, Download e Fazer Download. Vocês vão realizar esse procedimento com os demais arquivos, até o 11º, baixando um a um. Lembrando, se você tem a sua internet um pouco mais lenta, é aconselhável você baixar um arquivo por vez. Baixe o primeiro, após acabar de baixar, baixe o segundo. Pois, se tiver alguma inconsistência na sua internet, possa ser que tenha um download interrompido. Como a minha internet é um pouco mais rápida, eu estou baixando aqui todos os arquivos de uma vez só. O vídeo acelerei um pouco, porque o procedimento aqui é bem simples e para não ficar aquela videoaula cansativa. Lembrando a vocês que vocês têm que baixar o programa WinRAR. Caso o programa WinRAR não esteja instalado no seu computador, nós vamos precisar para abrir o arquivo e fazer a instalação, que é esse livrinho aí. Vou estar deixando na descrição do vídeo o programa WinRAR. Primeira opção, VMware. Vamos clicar, abrir ele, dois cliques para instalar. Procedimento simples de instalação. Esperar um pouco. Pessoal, algumas partes eu vou estar acelerando aí para não deixar aquele vídeo longo, mas o procedimento vai estar tudo gravado. Vamos lá. Clica aqui em Next, avançar, acertar os termos. Aceita também aqui, que aqui é para otimizar. Next novamente, avançar, instalar. Pronto, agora é só esperar o procedimento de instalação. Também vou estar adiantando aí, pessoal, porque é só o carregamento. Pronto, agora é só clicar aqui em Finish. Quer finalizar? Aqui é a opção para reiniciar o seu computador. Aconselho vocês a clicar em sim. Como eu estou gravando, vou clicar em não. Vamos lá. Agora vocês vão procurar a primeira parte do arquivo, que é essa daqui, ó. Parte 1. Vão dar dois cliques para abrir o arquivo. E em seguida, vão dar dois cliques. Deixa eu fechar essa tela aqui. Vão dar um clique, na verdade, aqui. Dois cliques. E ele vai começar a abrir o arquivo. É que vai ter que ser feita a extração. Aí essa parte demora um pouco, vou estar adiantando também aqui. Dois cliques para abrir o arquivo. Aí ele vai ter essa tela de carregamento. Após essa tela ser concluída, você vai ter acesso ao arquivo. E é o arquivo que vai aparecer que você vai extrair para um local do seu computador. Eu vou estar extraindo aqui o arquivo para a área de trabalho para ficar mais fácil, pessoal. Mas vocês podem extrair para a pasta que vocês desejarem. Vou ver aqui, está finalizando o carregamento. Pronto, finalizou. Quando vocês verem essa tela aqui, ó, quando tiver branquinho, sem o livrinho, aí vocês conseguem extrair. Clica na opção aqui, extrair arquivo.
seleciona a pasta onde você quer extrair, vou colocar na área de trabalho para ficar mais fácil, e clique em OK. Ele está pedindo a senha, pessoal. Vocês vão voltar lá no e-mail que vocês receberam do vendedor, copiar a senha que o vendedor mandou para vocês e vão colar a senha aqui e clicar em OK. Aí vai começar o processo de extração do arquivo. Também cortei, pessoal, aqui, adiantei, porque o processo é um pouco lento. Então, após ser feita essa extração, temos aqui o arquivo extraído na área de trabalho, que é esse aqui, que é o arquivo que vai ser feita a leitura. Esse é o arquivo de leitura. E o software da máquina virtual é esse aqui, VMware. Vamos dar dois cliques para abrir o arquivo, o programa. Abrir o software, vocês vão clicar, vão notar as informações que tem aqui, mas vocês vão clicar aqui, ó. Na verdade, como eu já tinha aberto, tinha aquela opção, mas vocês vão clicar aqui, Open Máquina Virtual. Vão selecionar o arquivo de leitura, que é aquele arquivo que eu falei a vocês, aquele que foi extraído as 11 partes. Vão clicar nessa opção e vai ser feito o carregamento. Vai aparecer essa telinha aqui. Essa telinha vocês vão clicar em Power, que significa ligar. Aí a sua máquina virtual vai começar a processar. A primeira inicialização geralmente é um pouco mais lenta. Vou estar acelerando aqui o vídeo. Processo de carregamento. Pronto, aqui você tem acesso à sua máquina virtual. Você pode minimizar essa parte de cima, é só clicar nessa primeira opção aqui. Você dá um cliquezinho, aí ela desaparece, pessoal. Dá um clique, ela fica minimizada. Pronto, aqui temos os arquivos, todos os softwares da máquina virtual. E você pode escolher aí o que você desejar abrir e fazer o procedimento. É como se fosse um computador normal. Vamos estar abrindo aqui o Studio 5000 como exemplo. Não vou abrir todos, pessoal, para o vídeo não ficar muito longo, mas vou abrir aqui um dos principais, Studio 5000, dois cliques para abrir, espera a tela de carregamento, clique em sim, aqui só esperar mais um pouco e logo vai aparecer o arquivo aberto aí para você realizar todo o procedimento que você desejar. Pronto, aqui está o Studio 5000, é só selecionar a opção que você desejar e começar a fazer o seu projeto, fazer aí o seu processo. Vamos lá, clicar nesse aqui também, RS5000, clique em sim também e vamos lá, vai abrir também como exemplo, o programa também está funcionando normalmente, todos os programas funcionam, feito, eu falei a vocês, eu só não vou abrir um a um para não ficar aquele vídeo muito longo. Pronto, abriu o arquivo, pode maximizar, aqui você tem acesso também a tudo, você consegue fazer aquela manipulação que você desejar. Então é isso, o procedimento aqui foi mostrado, o passo a passo, você vai baixar, instalar e vai ter acesso aí a todos os softwares dessa maravilhosa máquina virtual. Após você realizar todo o procedimento, se você quiser desligar a máquina, é só você fechar aqui, clica aqui nessa opção, reduzir a tela, e você pode desligar apertando no xizinho aqui, ó, deixa eu clicar. Pronto, power off, desligar. Valeu, pessoal, então é isso. Se vocês gostaram, clique em gostei e se inscreva no canal.